Olá pessoal, esse riff ou acompanhamento de blues vai começar assim com a mão esquerda, ó. Você vai fazer Sol e Ré. E vai tocar o Mi. Com o dedo 2 e 1. Depois você muda isso para Dó. Faz a mesma coisa, começando em Dó com o dedo 5. E volta pro Sol. Aí vai pro Ré. Volta pro Dó. Certo? A mão direita você vai começar tocando o Si e Ré e depois o Sol. Então você vai fazer Dó e Mi, Ré e Fá. Esse movimento aqui. Depois você vai pro Dó. Faz a mesma coisa. Toca o Mi e Sol e depois o Dó. Sobe. Aí aqui você vai tocar o Si bemol, tá? E aí volta pro Sol. Aí faz o Ré. Depois vai pro Dó. E volta pro Sol. E aí faz essa chamada aqui pra voltar pro início, que é Ré bemol com Fá, Dó e Fá sustenido. Que é o acorde aqui com a mão esquerda Mi bemol e depois Ré. A mão direita, ela vai ter uma nota que vai dar uma embelezada nesse acorde, que essa nota aqui é cromática, né? Antes do Si. Então, ao invés de tocar o Si direto com o Ré, você vai fazer, certo? Lá sustenido Si. Vai ficar assim, ó. Tá? Então, ao invés de fazer Si, a gente faz Lá sustenido, depois o Si. Depois normal. Quando chegar aqui, faz a mesma coisa, do Dó sustenido pro Ré. Volta. E aí vai ficar tudo assim, ó. Repete. Depois você vai fazer tudo isso em Dó, a mesma coisa. Vai deslizar o Ré sustenido. Desliza o Fá sustenido pro Sol e volta. Segue no Sol. Faz a mesma coisa no Ré agora. O Ré você vai deslizar do Fá pro Fá sustenido, né? E faz uma vez só, depois o Dó. Depois faz no Sol. Uma vez só, e depois faz. E as duas mãos juntas vão ficar assim. Você pode fazer esse acompanhamento de forma lenta ou rápida. Se você tocar lento, você pode dobrar aqui a mão esquerda fazendo o seguinte, ó. Certo? E se você tocar rápido, a mão esquerda normal, né? Então pessoal, se você curtiu esse acompanhamento de blues, esse riff de blues, dá o seu like, compartilha e salva esse riff, tá? E me segue aqui no perfil denis.zetnotasmusicais para mais conteúdo. Valeu, te vejo no próximo vídeo, um grande abraço!